a todos. Estamos aqui com o presidente e o vice-presidente Oswaldo Eduardo, do Bloco dos Vagabundos, aqui na Avenida Beira-Mar. Ele vai deixar para vocês o endereço, o local de concentração, tudo direitinho para vocês virem para cá curtir. Boa noite a todos. Nosso bloco aí, todo ensaio, toda sexta-feira, a partir das 8 horas da noite, entendeu? Nosso encontro de ensaio, entendeu? E o evento, nós estamos fazendo evento todo final de semana. Semana que vem nós estamos na 83 com a Rua 90, no Depósito do Renato, à tarde. E domingo nós estamos no Bar do Gordo, lá em São José de Baçaí, entendeu? Quem quiser chegar, pode chegar, que nós estamos abraçando todo mundo. Só pode deixar aqui o telefone, tudo direitinho, se tiver endereço eletrônico, povo, para poder vir? É, o meu telefone é 9989-49248. E gostaria de passar também o telefone do Oswaldo para que os dois, se não conseguir fazer contato com um, passa com o outro. 97652-3398. Então é só esse contato mesmo, né? Tá ok, muito obrigado. Valeu, obrigado. Aqui Vera Lúcia da TV, Itaipuaçu, imagens de Beto Vitor.